Olá, hello, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Assim, eu queria gritar assim bem alto, mas está aqui assim meio que rodeado por gente estrangeira, então, mas se disser isso bem alto, as pessoas vão olhar assim com uma cara. Olá, então. Então, enfim, como vocês podem ver, a gente trouxemos mais coisas para experimentar. Fomos àquele supermercado e comprámos. Deixa eu ver se trouxe a Tânia, porque assim tem mais piadas quando tem outra pessoa a experimentar também. Vou-vos mostrar então o que nós comprámos. Tem esta que é tipo uma batata frita, estão a ver, que acho que são de vegetais. Tânia, já estás a rir. Tem esta daqui, que acho que é frango, não é? Frango. Havia outra lá, que acho que era tomate, não sei o que era. Era tipo esta vermelha, tem vários sabores. Mas, era o que eu sabia, exatamente. Louco. Só que a gente não pode comprar tudo, senão não há mais para os outros vídeos, não é? Olha, tem isto aqui, que é esta bebida, que é aquela famosa que tem um... Como é que é? Uma bolinha. E vocês têm de fazer boa força para a bolinha cair, então achei isso boa fixe. Vamos ter de fazer isso. Tem isto que eu acho que também é uma bebida, mas é uma gelatina estranha, como uma estranha mesmo. Tem um chocolate aqui que é... Ih, acho que isto é uma alergia. Mas pior. Tem um Kinder, acho que é de coco, eu não sei. A gente também nunca provámos, então também tinha-se de comprar para provar. Tem isto aqui que é dois bolinhos da sorte. Espero que esteja... Não, espero que esteja em português. Ou vai estar em inglês, mas tipo, isto diz é que não dá. Diz que é Pocky, que acho que a Tânia diz que acho que é chá verde, não é? Então, é chá verde, pronto, chá verde. Parece. Tem outra bebida estranha outra vez, que é boa outra vez com aquelas consistências, parece gelatina. Morango. E depois tem isto, que a gente não sabe o que é. E tu com medo seja uma daquelas coisas que é tipo um salame pequenininho. Ou tipo uma salsicha, mas olha esta coisinha. Isto é ferro que está aqui prendendo isto. Olha, já agora, isto é... Eu não consigo criar, Tânia. Então, a Tânia conseguia abrir isso. Ah, lembrando que a gente tem álcool em gel e passámos um álcoolzinho nisto, porque senão, sabe, Covid. Ah, Tânia, não quer provar isso. É salsicha, cheia. Do que? Mas são mesmo estranhos. E depois tinha um desenho de um leão. Isto era a salsicha, mas e como salsicha croa? Come-se, croa, não se come. Come-se. Tá bom, prova tu primeiro. Não, eu vou deixar de ver. Sabe a salsicha? Não é mau, mas também é estranho, Tânia, se for de ouvir. Olha, vai sempre abrir os bolinhos da sorte. Mas por que comem salsicha assim? Não sei, vais-me perguntar a mim, essa gente é estranha. Não é estranho. É mesmo assim, igual. Ah, olha que lindo! Você está mais morrendo. O meu está mais morrendo, está mais branquinho, tu e eu. Olha o da Tânia, está mais branquinho. É o contrário. Vá, como é que sabe que isso é a mãe, não é? Tem glitch. Você escolhe. Tânia, vais com a outra tudo. Isto é pelas de areia. Que eu pedaço lá nisso. E cá acho que a gente vai provar este agora. Dá-lhe. Ah, já provaste a mentirosa? Abre mais a boca para toda a gente ver. É boa, mas a textura é... Tu vais tu tens de provar, não é líquida. Cheira iogurte. É bom, é bom. Mas a textura não é líquida. Assim, não é mau, mas sabe iogurte. É bom porque sabe um morango. Exato. Vá-se provar. Vá-se provar esta daqui, que é tipo uma batata, não é? É, acabou-se, bem, não sei o que é, mas aqui. Vegetais. Completamente escrito. Vegetais. Não consigo abrir, tá? Vê. Está difícil, o meu lado hoje não está conseguindo nem abrir nada. Mas é que este plástico é barrinho. Noodles. Noodles! Exatamente! Vá ter a Tânia. Sabe, cheira, sabia, já não sei. Vá. Vai ser bom. Parece noodles mesmo. Mas isto para meio que tem uma coisinha que no final faz mal alguma coisa na garganta. E a textura é boa. Aprovado. Vamos provar este chocolate, que é um Kinder. Kinder que nunca provámos e já tem. Exato, eu acho que já tinha algum tempo, mas a gente nunca provámos então. Que exato, nós vamos à procura
do Kit Kat, o que era de pipoca, não é? Que a Tânia veio na, no site do supermercado. E não tinha. Pipoca. Pipoca. Faz-me lembrar, Rafaela. Eu ia dizer, todo coco faz-me lembrar, são os outros. Tipo aquele chocolate. Uhum. Tem coco por dentro. Já foi muito bom. Depois nós temos isto, que é Pocky. Ah, se provar também. E o que é isto aqui? É verdade, tem os corações. Só que eu acho que tu tens de tirar os Pockys para meio dentro do saco. Estão a ver que é pelos... Acho que era para tipo... Não vai dar para ver. Mas estão a ver, tem tipo um formato que eu acho que é para fora, para eles saírem, para quê? Só que tipo, primeiro que isto nem fura, e segundo que isto vem tudo dentro de um saco, olha. Mas estranho. E esse que é preciso abrir isto, lol. E tu olhando... Blogueira. Ainda penso que eu tenho Covid, mas não tenho. Blogueira, vá, marca. É, xa, vá, vá. Eu amo os dois de uma vez, mano. É. Deixa eu ouvir. Mas não achava muito bom, mano. O conselho branco. Com umas coisas de Oreo. É um Kit Kat, não é chá verde também. Uhum. É, mas ele é mil vezes melhor que este. Isto é estranho. Não. Estão a ver este? Eu não vou tirar este papel. Eu vim ficar isto assim de uma vez a okay. Que eu queria vir na internet a fazer isso. É uma palhinha. Mas não sei o quê. Oh, Tânia, tu ouviste? Dando a palhinha. Agora eu vou ficar aqui dentro. Ai, tenho medo. Isto é duro. Tânia, que sabor que trouxeste? Tânia, não vai. Laranja. Mentira, não sei o que é isto. Já fiquei. Está a transbordar. Bebe isso logo, Alexandre, nas primas. Isto são bolinhas! Foi mais que merda, por exemplo. Mas escolhem. Engola! Engola! Mexiga, mexiga. Deixa eu provar outra vez. Só chupa mais, que é para chegar. Mas diga. Sabe a remédio. É, sabe a remédio. Não, eu masquei um monte de bolinhas estranhas. Deve ser de chá também. Estas bolinhas e depois estranho. A método nem esqueci de abrir isto, para não sabe. Para a postura fácil. A postura fácil, vamos ver. Nossa, está ali agora. Mostra a bolinha. Tem uma bolinha aqui, estão a ver. E assim se fazia boa da força para ela descer. É com este, uhum. Mas isto é muito estranho. Eu não consigo, Tânia. Não consigo, eu não deixo. Esta coisinha não deixa. Tens de puxar a parte de dentro, não é a parte de fora. O que é? Foi que expo isso. Vou tentar pôr isto aqui no chão para vocês tentarem ver. A gente está tentando. Ah, mãe, não consegue, ó mesmo. Ok, nós cometemos um erro. Acho que é só esta parte aqui em cima que tem de. Vai, Tânia. Ai, vais explodir. Tira a mão daqui que vocês virem a bolinha a tirar. Não consegue. Não consegue. Deixem-me pôr o pé. Estou com medo de me partar a mão aqui. Mas olha, tem uma bolinha aqui, vocês escolhem. Mas vá, vou provar. Sabe a Sprite? Sacola. Ai, explodiu. Deixa só olhar para a gente. Preciso de ver como é que isso está para abrir. Ai, a gente sequer falámos as notas dos. Não, também não falámos. Mas que mostramos e demos. Ah, olha, abre isto. Já estava aberto também. Não consigo abrir. Só aberto aqui, não vou abrir de lado. Olha, na minha opinião, gente. Tânia, cheira a mim, não sei o que é. Espera, tempero. Vocês escolhem o tamanho deste. Caril. Idiota.
Parece aqueles sítios, sabe? Eu ia dizer, mas é forró, perdão. Yeah, é tipo um macarrão. Vá. Mole. Mas é tipo mole numa textura. Boa tempero. Mas tem boa tempero. Não é muito bom, não, mas. Parece que estou a comer uma colher de especiarias. Vários tipos de especiarias. Está horrível. Esta é a melhor. Na minha opinião. O melhor de tudo. Foi acho que este. O melhor de tudo é o chocolate. Eu já estou comendo outra vez porque eu vou comê-lo. Bem, este foi o vídeo. Se vocês querem mais vídeos disto, claro que eu sei que vocês querem, mas comentem. Assim é um motivo para eu vir comprar mais coisas destas. Sempre é bom, estão a perceber. Eu disse que não gostei, mas já estou gostando, afinal. Está a saber melhor. Mas depois passem minhas outras redes sociais, no Instagram e no TikTok. Também é importante, não é? Subscrevam o canal caso vocês não sejam subscritos. Espero que vocês tenham gostado. Tchau e até o próximo vídeo.